Boa tarde para você que está aqui no canal do Exame e também no canal da Bússola Digital. Bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Leandro Conte e começa agora mais uma live da Bússola, a nova plataforma de conteúdo estratégico sobre economia, negócios e política. Uma parceria da revista Exame e do grupo FSB. Hoje o tema é o capitalismo consciente. Sociedade global vem cobrando cada vez mais atitude das empresas. Lá atrás, nós falávamos de filantropia, que evoluiu para responsabilidade social, sustentabilidade, e agora chega ao conteúdo, ao conceito ESG, que são práticas de governança sociais e também de preservação do meio ambiente, na sigla em inglês. E ele está sendo cobrado principalmente pelos investidores. Aqui se trata do risco de retorno do investimento, da possibilidade de a empresa não conseguir resistir e nem ser rentável se for contra as expectativas e crenças de seus públicos, que são chamados aí os stakeholders. O capitalismo consciente vem então para ampliar esse conceito e auxiliar as empresas em sua transformação. A premissa é que as empresas contribuam para o bem-estar da sociedade, ao mesmo tempo em que geram lucro para os seus acionistas. Embora não conste da literatura uma data exata para o aparecimento desse termo, o capitalismo consciente se consolida como um movimento global cujo propósito é transformar o mundo por meio da inspiração de negócios conscientes, sustentáveis e inovadores. Para debater esse tema, convidamos Fran Gayer, presidente do Conselho de Administração do Grupo Unipar, Luiz Henrique Guimarães, presidente do Grupo Cosan, Hugo Bethlen, presidente do Conselho do Instituto Capitalismo Consciente, e Ana Luísa Almeida, consultora de marca e reputação e professora da Fundação Dom Cabral. Bem-vindos e bem-vinda, Ana. Boa tarde, obrigado, Leandro. E você que está nos assistindo pode mandar a sua pergunta e participar desse debate também. Basta mandar a sua pergunta Obrigada. no YouTube da Exame e também do canal Bússola Digital. Vamos começar então com o Hugo, para conceituar um pouquinho o que é o capitalismo consciente, né? O que ele propõe de novo, de diferente em relação ao capitalismo praticado atualmente e como é que uma empresa pode ser considerada consciente, né? Quais são os pilares desse conceito? Olá, Leandro, boa tarde ao Frank, à Luísa, à Ana, muito obrigado por estar aqui, boa tarde a vocês que estão nos assistindo. Nós sabemos que nesse momento, com tantas demandas, tantas lives, tantos webinars e mais as atividades que nós temos de home office ou mesmo homeschooling, conseguirem ter um tempo para estar conosco é porque o tema é extremamente relevante, então, muito obrigado. Capitalismo consciente é um movimento que foi fundado em 2008 nos Estados Unidos pelo CEO do Whole Foods Market, John Mackey, e pelo professor de marketing de Babson College, Raj Sisodia, baseado num livro que o Raj escreveu no começo dos anos 2000, 2003, mais ou menos, e que saiu em 2007, chamado The Firms of Endearment, que a gente traduziu aqui no Brasil para Empresas Humanizadas. Nela tem 28 casos de empresas que, ao investir minimamente, quase nada, em comunicação para atração de consumidores, tem uma enorme retenção e uma enorme fidelização e uma enorme paixão por todos os seus stakeholders. E aí nasce esse movimento, que a gente chamou de capitalismo consciente. Em 2013, eu sou um dos cofundadores do Brasil, vamos aos Estados Unidos, pedimos autorização para ser o chapter brasileiro e estamos aí no nosso sétimo ano. No Brasil, o nosso propósito é ajudar a transformar o jeito de se fazer investimentos e negócios para, baseado num pilares, né, que nós vamos falar, de buscar uma liderança mais humanizada, mais ética e mais sustentável para diminuir a desigualdade. Nós acreditamos, né, que os negócios conscientes devem ter um propósito maior, que alinhe todos os stakeholders, tratar todos os stakeholders de forma equânime, criar cultura e valores que garantam a perpetuidade e ter um líder consciente que efetivamente cuide das pessoas e cuide do planeta. Nós acreditamos que um negócio é bom quando cria valor. É ético por ser baseado numa troca voluntária. É nobre porque eleva a nossa existência e é heróico porque tira as pessoas da pobreza
gerando prosperidade. Nós entendemos que o capitalismo continua sendo a melhor forma de gerar riqueza e inclusão social das pessoas, elevando a sua dignidade, desde que as oportunidades sejam iguais para todos. E aí o Klaus Schwab traz para o World Economic Forum de janeiro, Davos, os 50 anos do fórum, o tema capitalismo para stakeholders, por um mundo mais coeso e sustentável. E, com certeza, são muito similares. Para nós, o capitalismo consciente é o capitalismo para stakeholder que tenha um propósito maior, além de ganhar dinheiro, mas que ganhar dinheiro é fundamental, senão a empresa não fica de pé, né? E o lado cuidar de todos os stakeholders com um líder consciente, né? Que entenda que o negócio dos negócios são pessoas, não importa o que você efetivamente fez. Então, esta é uma visão genérica do capitalismo consciente. Nós, inclusive, estamos desenvolvendo a segunda pesquisa no Brasil de empresas conscientes. E que depois a gente pode convidar todos que estão nos assistindo a se inscrever. Não custa nada e é uma análise interessante para você saber quão consciente o seu negócio já está perante as novas demandas das novas gerações. Ótimo, obrigado, Hugo. Eu queria perguntar para a Ana Luísa, porque esse tema fala muito de reputação, né? No final, a gente está falando de propósito, dos valores da companhia, Ana. Como é que têm sido as suas discussões com as empresas sobre esse tema reputacional? Como é que o capitalismo consciente está se refletindo nessas discussões? E eu tinha curiosidade de saber como é que elas chegam até você, né? Por quê? E como é que são essas discussões e essa transformação das empresas? Tem que abrir só o seu microfone, Ana. Acho que a Ana, o seu microfone está fechado. Isso. Desculpa. Agora sim. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui com vocês. Oi. Estamos te ouvindo. Ah, o microfone está... Estamos te ouvindo agora. Boa tarde a todos, desculpa, gente, é um prazer estar aqui com vocês e principalmente para discutir esse... Oi? Ah, tá ótimo. Acho que o Hugo já sinalizou aí essa questão da mudança e da conscientização de um capitalismo consciente ou de um capitalismo, né, voltado aí para os stakeholders, com uma visão mais multi-stakeholders. E a sua pergunta de como que as empresas estão olhando para isso, principalmente do ponto de vista reputacional, eu diria que as empresas, elas vêm, em geral, por duas razões. Ou por uma razão que o Hugo citou, que é a... Puxa, acho que a Ana teve um probleminha de conexão. Enquanto ela reconecta, deixa eu passar, então, um pouco para a gente entender a perspectiva das empresas, né? Eu vou perguntar para o Luiz, da COSAN, o seguinte, né? Ao longo dos anos, as empresas... passaram a lançar iniciativas de responsabilidade social, né? Mas agora a sociedade está cobrando muito mais delas, uma atitude muito mais forte, né? Nós vimos no seu artigo da Exame, no primeiro artigo que você assinou, que você fala do potencial do Brasil de se transformar, né? Fazer uma transição energética, liderar esse movimento no mundo, o setor do qual a COSAN é uma das líderes no Brasil. O que a COSAN vem fazendo nesse sentido, né? O que ainda precisa ser feito pelo setor, para o Brasil deslanchar nesse caminho, né, da transição energética? E eu queria saber se isso também, na sua visão, faz parte desse capitalismo consciente. Obrigado aí, Leandro. Prazer estar aqui com o Frank, com o Hugo e com a Ana. Não, assim, eu só queria voltar um ponto atrás, Leandro, que você fez um comentário importante. Essa é uma crença grande que eu tenho, né? Acho que o Brasil está diante de uma oportunidade única, né? De se transformar de fato na nação que vai liderar esse movimento, não por palavras, mas por atos, né? Então, quando a gente olha a nossa matriz energética de transporte, o Brasil tem 45% da sua matriz de, vamos chamar de renováveis ou produtos com um grau maior de sustentabilidade, enquanto a média mundial é em torno de 15%. Então, nós já somos três vezes maiores do que a média mundial,
E quando você olha no conjunto da nossa obra, eu diria que a gente é um objeto de desejo, né, das nações mais desenvolvidas do mundo e das nações emergentes, porque a gente tem uma diversidade energética fantástica, né, que a gente conseguiu construir com a indústria de biocombustíveis, com a indústria eólica, com a indústria solar, hidroeletricidade, sem falar nas riquezas, né, ainda da indústria fóssil, como o pré-sal e o gás associado, que também são, o nosso pré-sal é mais limpo, né, do que a maioria dos outros petróleos disponíveis no mundo. Então, assim, a gente tem hoje, né, um patrimônio verde, podemos, de fato, transformar o Brasil numa indústria de carbono verde, né, porque o mundo vai precisar continuar de carbono, né, a gente vai continuar precisando de materiais para produção de automóveis, materiais para produção questões de edificação, etc. O desafio é como é que a gente faz isso da maneira mais eficiente possível. Então, eu acho também, é sempre muito importante você olhar a questão do que está usando, né, e, obviamente, uma migração na transição energética cada vez mais para produtos renováveis, mas também a intensidade do uso. Tem muita oportunidade hoje, mesmo com produtos de intensidade energética maior, de você usar a eficiência. É isso que a gente vem tentando fazer no nosso negócio, enquanto as empresas do Grupo Cosan. Aumentar muito o grau de eficiência do uso das coisas, com muita automação, digitalização, racionalização. A gente roda milhões de caminhões, de quilômetros com os caminhões para entregar combustíveis na rede Shell. Né? A gente roda milhões de quilômetros para entregar a soja e o milho no porto através da Rumo. Então, a gente tem um foco enorme no aumento de eficiência. Né? E fizemos compromissos públicos, né, de redução de 15% das nossas emissões por tonelada, por quilômetro transportado na Rumo até 2030, né, que vai ser fundamentalmente na redução do consumo de diesel, no aumento do número de vagões por conexão, e a mesma coisa no etanol, que a gente tem um compromisso público de reduzir 10% a pegada de carbono do etanol produzido nas nossas usinas da raiz. Né. E, de novo, isso vem da eficiência dos equipamentos, né, de como é que eu planto, de como é que eu colho, de como é que eu trato e como é que eu transporto. Então, a gente gosta muito de pensar não só o que você usa, mas como você usa. Né? Eu acho que é um pouco do que o Hugo falou, essa consciência de ter uma visão holística. E quando eu olho o Brasil, né, e só citando o nosso caso, a gente tem uma oportunidade enorme de usar os subprodutos dos nossos processos. Né? Então, só dando o nosso exemplo aqui. Na raiz, quando a gente vai produzir o etanol de primeira geração e o açúcar, você gera o bagaço e na colheita você gera palha. No passado, isso não era utilizado. Né? Você desperdiçava 2/3 da energia da planta, porque somente 1/3 estava no líquido que você extrai para produzir o açúcar e o etanol. O outro 1/3 estava no bagaço, o outro 1/3 nas folhas. Hoje, nós estamos usando isso para produzir o quê? Gerando energia através de cogeração com o bagaço. Estamos fabricando etanol de segunda geração com o bagaço e com as folhas. Estamos peletizando bagaço e folhas para poder transportar e misturar na Europa e no Japão com usinas que produzem através do carvão ou outras para reduzir a pegada de carbono deles. Né? Então, através da vinhaça, que é um subproduto do etanol, que é basicamente água com componentes orgânicos, produzindo biogás para comprimir e usar nas nossas colheitadeiras, nos nossos caminhões, ou gerar energia para o grid. Né? Então, quando você olha o Brasil, a quantidade de biomassa que o Brasil tem, a quantidade de oportunidade que a gente tem, a gente, de fato, temos que virar o líder no mercado. Temos alguns problemas, né? O desmatamento ilegal é um problema que tem que ser atacado. Né? Assim, poucos mais elementos do país não podem fazer o resto do país pagar a conta. Né? Então, nós temos todo o trabalho aí de mobilização da sociedade civil, do governo, das entidades, da PGR, né? do ministro, do vice-presidente Mourão, etc. Eu acho que nós, como sociedade, temos que garantir que nós vamos atrás dos poucos, que são os mesmos, normalmente, que sonegam impostos, são os mesmos que fazem a corrupção, são os mesmos que estão desmatando a Amazônia, que dá para a gente um selo negativo, enquanto a gente tem tanta coisa positiva para falar. Então, é dessa maneira que a gente está tentando contribuir como um grupo, aumentando a eficiência e cada vez mais produzindo produtos de uso da economia circular. Obrigado. Eu queria voltar agora para a Ana Luísa, que teve um probleminha na conexão. Ana, você estava falando um pouco da questão da reputação e como é que as empresas estão lidando com isso, né? Por que elas se procuram e como é que é esse processo de transformação com elas?
Leandro, eu estava começando a dizer que as organizações em geral, elas estão avançando muito em relação à sua preocupação com as questões da sustentabilidade como um todo e principalmente com aquilo que impacta mais ou menos a reputação da organização. E isso a gente vê ou pela organização ter realmente um propósito, uma clareza de uma razão de ser, e essa razão de ser se traduz numa clareza dos seus valores, da sua intencionalidade, da sua razão de entrega para a sociedade como um todo, né? Das suas relações multi-stakeholders, ou a organização vem pela dor. São as crises que a organização vivencia. Quando a organização vem pela dor, é um processo de aprendizado mais difícil, porque normalmente a sua cultura não está preparada para os avanços que a sociedade está demandando. Mas essa questão do capitalismo consciente, ela vem muito mais numa perspectiva de toda a sociedade. É uma mudança global. Quando você vê o CEO, né, o Larry Flynt, da BlackRock, dizendo que o investimento, a mudança do capital vai se dar nas organizações que têm estratégias mais sustentáveis, ele não está fazendo isso por bom mocismo, ele está fazendo isso porque ele está reconhecendo que o retorno, né, que o lucro para a organização também é muito maior se ela fizer aquilo que é correto para o meio ambiente, do ponto de vista ético ou do ponto de vista da expectativa da sociedade. Ótimo. Você falou de liderança e agora eu queria direcionar essa pergunta para o Frank, né? Falando de líderes, porque as grandes organizações conscientes se inspiram no líder, né? Que inspiram lealdade, inspiram alto desempenho para todas as suas equipes. Como é que você fez para engajar a Unipar, né? Os colaboradores, os públicos da Unipar nesse conceito do capitalismo consciente? Como é que foi para você? Como é que você leva? E principalmente considerando que a Unipar é uma empresa química, né? Que está aí há gerações trabalhando no Brasil. E que às vezes sofre um certo ceticismo, até injustificado, né, por trabalhar com produtos químicos que são essenciais aí para o nosso dia a dia. Mas como é que foi para você absorver esse conceito e levar ele adiante? Ah, ok, Leandro. Boa tarde a todos, obrigado pela oportunidade. Eu acho até o ceticismo com relação à indústria química prudente, não sabe, Leandro? Acho que a gente questionar e ter um certo ceticismo é importante. Eu me faço isso muito. Eu tive a sorte de ter escutado muitas histórias de 6 gerações de empreendedores e de ter escutado muitas histórias de muitas crises. Confesso que a única coisa que eu vi de similar entre as crises é que elas não tinham similaridade, né? Todas elas trouxeram questões diferentes, todas elas trouxeram uma nova consciência, Hugo, aí me permita usar aí os teus termos, e que é uma consciência de alguma maneira tateante, né? Você não sai de algo de uma certeza. Se você sai de uma certeza, a sua possibilidade de errar é muito grande, ainda que você tenha um arcabouço teórico muito grande, porque a realidade, o empírico, sempre nos traz surpresa. No caso dessa crise atual do vírus, nós tivemos uma responsabilidade que nos tornou agudo o enfrentamento da crise com responsabilidade, o enfrentamento desse drama, que é o fato de nossos produtos serem necessários para o fornecimento de água, por exemplo, de dezenas de milhões de pessoas. Então, quando a gente percebeu que poderia haver o risco, né, e ali sem saber exatamente o que era essa crise, né, de você não ter o abastecimento de água, qual foi a nossa preocupação? Olha, não interessa lucro num momento como esse, né, ou pelo menos ele deixa de ser algo com alguma relevância. Claro que era um momento de crise. No momento de crise, as fragilidades da estrutura de um sistema, uma empresa é um sistema, elas se revelam, elas se agudizam. E a nossa primeira preocupação foi: olha, tem que dar água, né? A gente tem que garantir o fornecimento de água para ir para uma boa parte do hemisfério sul. Teve um efeito reverso que foi conscientizar, e aí de novo a conscientização ao contrário, né? Aí não é a conscientização do sistema da indústria, a conscientização das pessoas, dos indivíduos, de que, poxa, a gente nem sabia que para ter água precisava de um negócio chamado Unipar,
que tá, tem algumas plantas aí que pega sal, água, energia elétrica em quantidades enormes, mistura para a gente ter o cloro para tratar a água. Então, por exemplo, na Argentina foi muito interessante que logo que veio a crise, falaram, olha, vamos fechar as fábricas. A gente falou, olha, não dá para fechar as fábricas. Porque se você fechar as fábricas, você vai ter interrupção de fornecimento de uma série de produtos que as pessoas não vão poder ficar em casa. Não, e não, você está falando nem de comida, né? Não é nem de uma semana, você está falando de 3 dias, você está falando de água. Né? Sem contar aí as aplicações hospitalares e de detergente e tal, que a mídia conscientemente aí também colocou muito. Então, nós fizemos um movimento de garantir isso, aquilo, foi uma coisa transitória. E a gente já tinha alguns, digamos, lembranças de passado, de situações que foram difíceis e que a gente procurou se conscientizar, procurou admitir onde errava, procurou perceber qual é o novo justo, qual é o novo equilíbrio. Me lembro bem, na década de 80, de 90, Cubatão. Eu não sei se vocês lembram aquela cidade com fumaça, poluída e tal, desmatada, como o Luiz falou aí, da questão do desmatamento, não é? E que nós fomos, então, como indústria, chamados a ter consciência de que aquilo não era sustentável, e não é sequer uma questão de um romantismo com relação à natureza, né? Nós precisamos de ter indústria química, senão não temos água, não temos civilização, não temos remédio, né? As pessoas morreriam se não tivesse isso. Mas é uma questão, inclusive, eu vejo aí passando pelo ESG, principalmente responsabilidade com as próximas gerações, né? Se nós não, como indústria química e como outras indústrias que têm esse efeito colateral de poluir mais ou menos, ou não poluir, se nós não percebermos que temos que fazer um processo produtivo que garanta às próximas gerações que teremos um meio ambiente, que teremos recursos naturais, que teremos um ambiente limpo, para mim, perde completamente o sentido da vida, né? Se eu não puder dar aos meus filhos, aos meus netos, imagino que a maior parte, aos nossos amores, né, um futuro, para quê? Então, por exemplo, no que diz respeito daquilo que a gente pode fazer em termos da consciência de meio ambiente, procuramos sempre estar muito atuante, estar muito atento a isso. Eu tenho, por exemplo, o orgulho de ter plantado numa das fábricas, a gente reflorestou todo o entorno de Mata Atlântica, e eu tenho lá a árvore do meu avô, a árvore das minhas filhas, como um gesto. Eu sei que o importante é efetivamente a manutenção da floresta. Então, hoje você tem uma fábrica que, em vez de só deixar uma marca, digamos, de exploração da natureza, ela também deixa uma marca de preservação da natureza. Que eu acho, Ana, que é isso que você fala, que é você ter o conteúdo, não é? Fazer de verdade, para a gente não cair aqui em incoerências, não cair em hipocrisias, que eu acho que é muito perigoso não ficar só um discurso sem conteúdo, onde a gente faz efetivamente a medida, faz efetivamente a responsabilidade, garante, inclusive, o lucro para o futuro. Não precisa nem de aumentar o lucro, viu? Eu às vezes, lá, quando eu vejo o pessoal da diretoria muito preocupado em aumentar o lucro, eu começo a ficar preocupado que esse negócio não dá. Você tem um lucro que é o justo, né? Que é uma relação de risco e retorno, e que você precisa de preservar todas as partes que estão envolvidas no processo produtivo. Um outro lado que a gente procura também atender, e estamos aprendendo com a crise, com essas novas demandas da sociedade, inclusive novas possibilidades, né? Se você, talvez há 5 anos atrás, a gente não pudesse fazer uma conferência dessa, né? Então, não são só obrigações, são direitos que se transformam em obrigações, por exemplo, de economizar o carro, né? Não precisar de pegar tanto carro, porque a gente está falando aqui via videoconferência. Então, um outro ponto que a gente dá muito, e aí, se eu fosse maior, eu faria mais, mas um ponto que a gente dá é o filtro de responsabilidade daquilo que nos toca, sob o ponto de vista social. Então, nós cuidamos do entorno das nossas fábricas. Então, na comunidade, nas pessoas que moram ao nosso lado, nos nossos funcionários, no nosso time, a gente procura fazer uma diversidade de projetos
sustentáveis, porque também não acredito em projetos que são pop-up demais, e que a gente cuide deles. Gostaria de muitas vezes fazer por uma coisa mais distante, mas nós temos tantas questões no entorno que nos parece um melhor filtro cuidar do entorno. E para ficar no G aí, no, na governança, eu também aprendendo aí com os colegas de papo, a questão da convergência de interesse. Para mim, a grande questão da governança, e aí é muito importante a regulação das autoridades, muito importante a regulação do Estado, muito importante a regulação legislativa, que faça um frame legislativo, regulamentar, que dê convergência. Então, por exemplo, no momento em que nós aqui no Brasil, pelo menos estamos nos dando a obrigação de debater sobre a responsabilidade, por exemplo, como o Luiz falou, de florestas, né? Existe o debate, existe a preocupação. E como é que nós vamos competir, por exemplo, com os países que nem isso fazem? Se nós não tivermos a regulação que abarque de uma maneira não só nacional, como global mesmo, ou seja, uma consciência global, de que é preciso criar arcabouços legais e regulatórios que, por exemplo, nos proteja de um produto que é produzido em países em que não há sequer o debate de poluição, em países em que sequer se há a informação de se se polui ou não se polui. O que vai acontecer? Você vai acabar com o emprego aqui, não é? Ou você vai ter que acabar explorando aqui da mesma maneira, que eu tenho certeza que é o que não queremos. Então, é muito importante termos a formação de arcabouços legais e estruturais e as falas das ONGs e as falas da sociedade civil e as falas de todos, para que a gente gere convergência em todos os stakeholders, ou seja, qual é dentro, e aí, Hugo, dentro de um começo de igualdade em que cada um vai ser meritocrático. Você não tem meritocracia se eu não tiver, se todos não saírem mais ou menos do mesmo lugar, né? Se não é meritocrático, alguém já sai com vantagem, como é que faz isso, né? Então, como é que a gente faz um arcabouço onde cada um dos stakeholders tenha o retorno proporcional ao seu esforço, ao seu risco, à sua contribuição? E isso passa pelo acionista, isso passa pela comunidade que está ali, às vezes, com a fábrica do lado e o flare queima, que são aquelas torres para segurança e as pessoas se assustam. Isso passa pelos prestadores de serviço, não é? Isso passa por todo mundo que está em torno de um processo produtivo. Então, esse para mim, é o conceitual, e dei apenas aqui alguns concretos que a gente tem praticado, e não é que a gente não possa melhorar e não tenha que melhorar, estamos observando. No mundo empresarial tem essa questão do relativo competitivo, então eu preciso de ter um nível de eficiência, porque senão eu quebro, e aí eu não gero emprego, e aí eu não gero sequer os projetos sociais no entorno das nossas atividades produtivas, mas que isso também seja feito em termos de governança, para que nos ajude, para que nos obrigue a ser melhor. Obrigado, Frank. E agora eu queria falar do consumidor, né, e dos talentos também. Eu queria voltar ao Hugo, à Ana, para saber um pouco qual a repercussão que tem esse conceito, tanto para os compradores pessoa física, né, nós, quanto pessoas jurídicas, B2B, né, porque muita gente acha que não são afetados por esse conceito, e eu acho que sim, mas queria ouvir de vocês. Como é que esse conceito influencia a compra de produtos, de marcas, e até de ter uma empresa sendo atraente para os talentos que estão aí no mercado, né? E a última pergunta que eu queria que vocês abordassem é se a chegada das novas gerações, né, dos millennials, também influenciam nesse cenário. Vocês podiam começar com o Hugo, depois a gente segue para a Ana. Ok, então, só pegando dois ganchos no que o Luiz falou e que no Frank falou, que eu acho que são super importantes. Primeiro, pedir a FSB para ajudar o governo brasileiro. Porque como agência de publicidade, nós devíamos preservar o valor da nossa marca, chamada Brasil. E a gente é ruim disso. Pelo amor de Deus, como a gente é ruim disso. Então, o que o Luiz falou é verdade. Aquele programa do AgroETEC, AgroEB, não sei o que lá, papá, mostra o seguinte: nós temos 15 milhões de brasileiros dedicados à agricultura nesse país. 15 milhões, ao agrobusiness. Faz a conta rápida, são 7% da população. São 7%
alimentando os outros 93. E eles mesmos, né? Então, esse é um número fenomenal de tudo que a gente produz e que a gente produz com muita capacidade. É isso que a gente está falando. A maioria faz certo, mas a gente é tão ruim que a gente deixa que os que fazem errado não fazerem. E no Frank, quando a gente diz que o nosso pilar é acreditar que o negócio, tratar todos os stakeholders de forma equânime, é isso. Ou seja, não é igual, é equânime. Sim. Cada um tem seu valor, tem a sua contribuição e deve ter a sua retribuição adequada. Eu não posso privilegiar um único stakeholder em detrimento aos outros. E aí, eu acho, Leandro, nesse aspecto do cliente, por acaso eu estava dando uma entrevista agora sobre esse tópico, é a importância do seguinte. A Ana falou que as pessoas só mudam, né? As pessoas, as empresas, mas na verdade são as pessoas, só mudam por amor ou pela dor. E a dor, na minha opinião, depende muito do tamanho e da profundidade de cicatriz para mudar de verdade. Tá? Então, é muito mais por valores, o amor é pelo valor e a dor é essa questão. Por que que é tão importante falar de capitalismo consciente e, principalmente, fazer o paralelo com o conceito de capitalismo para stakeholders que o Klaus Schwab trouxe e que não é um termo cunhado agora, né? Ele é lá de 73 e resgatado agora. Porque dos 188 países, né, que estão contaminados com o Covid, nenhum, nem a Suíça, onde ele mora, certo? Deixou de ter uma ajuda do governo para salvar a empresa. Nenhum. Todos nós tivemos, de alguma maneira, alguma ajuda, seja pela ajuda emergencial nas pessoas físicas, seja pela redução de folha de pagamento, postergação de impostos. Só que o governo, meu amigo, tomou uma decisão muito séria, de estadista, para salvar muitas empresas privadas, muitas vezes, com dinheiro nosso, nós todos que estamos aqui. Dinheiro não, o governo não fabrica dinheiro. Então, ele salvou com impostos. Impostos esses que cada um de nós, de alguma maneira, contribuiu. Por isso que eu tenho dito o seguinte, as leis, as regulamentações, elas ajudam, tá? Mas não são tudo. Porque se isso fosse contrabando, pirataria e falsificação, não existiriam. Mas existem por quê? Porque tem gente que compra. E aqui é que a gente volta à questão do papel do consumidor, na elevação da sua consciência também, e graças às últimas gerações, Millennium, Z e Alpha, o chip do propósito já vem mais ativado do que veio na minha geração, por exemplo. Então, eles começam a buscar valores que estão além do valor intrínseco percebido na moeda de troca. Me dá um bem, eu te pago tanto. Mas isso eu tenho provocado muitas pessoas. Toda vez que você achar que está levando uma vantagem, pense se a sua vantagem, se o seu benefício, se a sua felicidade é às custas da dor, do sacrifício ou do sofrimento de alguém. Então, você olha essa cadeia inteira para entender essa questão e aí sim, talvez, mudarmos para uma outra relação que é uma relação mais importante do consumidor com o colaborador. E, por fim, eu gosto muito de usar uma frase, né? A Ana também falou de valores, do Dov Seidman, que é um escritor que eu recomendo todo mundo a ler, um livro chamado How, né? Que já tem em português chamado Como, que diz o seguinte, leis e regulamentações dizem o que você pode ou o que você não pode fazer, mas valores dizem o que você deve fazer. E tem uma diferença entre fazer o que é permitido e fazer o que é certo. Tá? Então, nesse momento, a gente está num momento onde existe uma sensibilização. O Covid pode não ser, infelizmente, o game changer, mas está sendo o game accelerator de muita coisa. Tá? Então, a gente tem que aproveitar e pegar esse gancho. Os 17 ODS foram criados em 2015 para serem entregues em 2030. A gente perdeu já 5 anos. Se a gente não aproveitar o Covid para acelerar esse processo, a gente não vai entregar nenhum deles lá na frente. Isto vai ser o grande patrimônio positivo ou a grande devastação positiva que nós vamos deixar, como o Frank disse, para as próximas gerações. Quer complementar, Ana? Sim.
Eu acho que as questões que o Hugo está colocando são alguns dilemas que nós estamos discutindo com as organizações, né? A grande questão é se pós-Covid, se as organizações vão manter um nível aí de conscientização e se essa transformação, se ela veio para ficar. E em que velocidade as organizações vão realmente acelerar essas mudanças. E aí a gente fica muito com esse olhar, quando se fala dos stakeholders, que o Hugo falou, quer dizer, isso já vem lá de 73 com o Freeman, a grande questão da gente conciliar ou não os diversos interesses, que em grande parte a gente olhando para os stakeholders, a gente vai ver que há um tensionamento entre os interesses, que há uma disputa, uma disputa no sentido, né, não só simbólico, mas no sentido mais da divisão das responsabilidades de quem compete a quem e o que se pode ser feito, seja governo, empresa e sociedade. E a gente vê que a sociedade civil, ela está mudando muito mais rápido do que as organizações e do que o governo como um todo. Então, eu acho que as organizações têm que estar atentas a essas mudanças, porque quando você fala do consumidor, o consumidor hoje é mais crítico, o consumidor é mais exigente, o consumidor, ele tem os seus direitos, nem que seja nas redes sociais. As pessoas hoje, elas se mobilizam, elas se articulam. Vejam os movimentos que surgem, os movimentos como o Me Too, né? Os movimentos como as grandes campanhas ou as grandes issues, as grandes questões hoje da diversidade, a questão do racismo, a questão da igualdade de gênero, a questão do direito do consumidor, a sociedade, as organizações, elas não podem vir a reboque da sociedade. E as organizações, elas muitas vezes, elas são lentas e muitas vezes o pouco que elas fazem, elas acham que fazem muito, elas fazem muito mais propaganda do que elas efetivamente agem. Então, elas precisam de agir mais, praticar mais e falar menos. Menos narrativa, menos discurso vazio, menos fazer menos espuma e ser uma organização mais verdadeira, mais transparente e mais preocupada com o ambiente social no qual ela atua. Isso eu acho que faz diferença. As organizações, ou elas são arrogantes, ou elas são muito paternalistas, ou elas, de uma certa forma, continuam agindo em momentos como a pandemia. Ela age para ajudar, mas logo depois ela volta a olhar para o próprio umbigo. Então, eu acho que a gente precisa de empresários mais conscientes, e eu acredito que isso vem com essa nova geração. As gerações que estão chegando agora, elas realmente estão, de uma certa forma, atendendo melhor a essa demanda, que é uma demanda global, que é uma demanda de mudança e de entendimento de que só se justifica as organizações se for para trabalhar para um valor maior ou um bem comum. Obrigado, Ana. Eu queria voltar para as empresas e aprofundar um pouquinho mais essa questão do capitalismo consciente durante a pandemia, né? Eu acho que tudo que aconteceu com o mundo, conosco aqui, tornou esse tema ainda mais importante. E foi também uma prova, né, de que uma prova da verdade, né, a hora da verdade, se esse conceito estava realmente sendo aplicado pelas empresas. Algumas se mostraram mais maduras, estavam mais preparadas, outras tiveram que correr atrás e se adaptar rapidamente. Eu queria ouvir de vocês, como é que foi, para as empresas de vocês, né? Começando pelo Luiz, como é que foi na Cosan, como vocês apoiaram a sociedade nesse momento tão difícil, os colaboradores, não é? Como que aplicaram o conceito do capitalismo consciente? E que legado que vai ficar na visão de vocês? Luiz, se quiser começar. Legal. Não, assim, a primeira coisa, né, como a gente tá, todas as nossas empresas estão em atividades essenciais, né, e que
outras indústrias, ou hospitais, ou alimentação, depende da gente. Nossa primeira preocupação foi como é que a gente conseguia a continuidade das operações. Muito como o Frank falou da questão da água, etc. Então, a primeira preocupação foi essa. Mas junto com essa preocupação veio como é que a gente cuida dos nossos times que precisavam ficar fora de casa para que todos nós pudéssemos ficar em casa. Essa foi, na verdade, o grande dilema. No momento que a gente ouvia das autoridades com razão, a questão da preocupação com a saúde, e muito do desconhecimento, acho que o Hugo e o Frank falaram muito disso, a gente entrou num território totalmente desconhecido. Quem disse que tinha plano de contingência pronto para o que aconteceu, ou que tinha uma receita da solução? Então, a primeira coisa foi muita humildade para entender que a gente ia tomar decisões que vão ter que ser revistas daqui a algum tempo, ou aprender com outros, porque ninguém tinha receita do que fazer. Então, a nossa primeira preocupação foi como é que eu cuido dos nossos gasistas, dos nossos maquinistas, dos nossos frentistas, dos nossos pilotos de colheitadeiras no campo, motoristas, etc. Então, a gente aplicou muito do que a gente vem fazendo há muitos anos na parte toda de segurança do trabalho. A gente há muito tempo investe em reduzir nível de acidente na busca do zero acidente, que eu acho que a primeira coisa é a preservação da vida. A gente fala de capitalismo consciente, mas eu acho que ainda tem muito acidente nas empresas no Brasil. Então, se todos nós tivéssemos uma primeira missão de reduzir os acidentes de trabalho e zerar acidentes de trabalho, já seria um enorme problema. A gente vem há muito tempo nessa jornada e vem de reduzir. Então, a gente aplicou toda essa metodologia e ativação dos times para garantir que eles tivessem os equipamentos necessários, o distanciamento necessário, os protocolos necessários para que eles pudessem atuar nas atividades essenciais. Em cima disso, a gente obviamente fez toda a questão de importação de testes, então a gente importou 120 mil testes e começou a testar os grupos. Obviamente, a primeira ação, que eu esqueci de falar, mas foi a mais importante, foi afastar os grupos de risco. Então, a gente afastou pessoal de mais idade, diabéticos, cardíacos e outras doenças, afastando. E, obviamente, quando você faz isso, você gera um outro problema colateral, que, de novo, a gente não estava preparado, que é você tira muito do cabelo branco e da experiência das operações. Então, ao mesmo tempo, você tem que garantir que você está se reinventando os seus métodos de gestão e dando até mais accountability na ponta para garantir que as equipes conseguem se autogerenciar no momento onde o comando e controle fica reduzido, dado todos os desafios que tem. E nos unimos muito como organização, todo mundo acompanhando, monitorando o que estava se acontecendo para garantir que a gente estava, de fato, planejando on the go. E sempre com a preocupação de qualquer caso que aparecesse, a gente rapidamente isolava, dava assistência médica necessária, etc. Mas o que a gente aprendeu, que eu acho que é outro fato muito interessante, quando a gente olha as nossas estatísticas agora, após 6 meses, tendo testado aí mais de 80% da nossa população, é que, na verdade, com os protocolos corretos e com a disciplina correta, as pessoas estavam mais seguras, a maioria das pessoas estavam mais seguras no trabalho do que em casa, dado as condições de residência e todos que a gente tem, na multiplicidade de colaboradores que a gente tem na nossa força de trabalho. Então, a gente teve um número relativo muito pequeno, dado a adoção da separação, do teste, dos protocolos e da ação quando a gente via que teve alguém que teve algum tipo de contaminação trazendo de fora da empresa ou de dentro da empresa. Então, assim, eu tenho aí hoje muito orgulho de dizer que nossos times foram muito conscientes, ao mesmo tempo muito ativos. Nenhuma das nossas operações foi afetada. A gente conseguiu entregar 100% do transporte de soja e milho tão importante para o Brasil e para fora do Brasil, o combustível para que os ônibus e as pessoas pudessem rodar, as ambulâncias, a energia para os hospitais, o gás para novos hospitais de campanha e garantir que quem precisasse produzir, estava produzindo, e quem precisasse ficar em casa, estava ficando em casa. Então, acho que isso gerou. Eu acho que o grande legado que vai ser, primeiro, o uso de tecnologia. A gente nunca usou tanta tecnologia como a gente usa hoje. E a outra coisa é a confiança. A gente teve que, na verdade, descentralizar uma série de decisões de budget e de reagrupamento dos times e dar mais autonomia. E eu acho que isso fica no futuro de um grau enorme de consciência desse time que sabe que, em termos de energia e infraestrutura, se a cozinha parar, vai ter impacto no Brasil, a consciência que a gente tem que continuar operando com segurança, com saúde e com a preservação das vidas. E para vocês na Unipar, Frank, como foi a experiência? Que legado fica?
Leandro, me permita fazer uma projeção de futuro, até atendendo um pouco a demanda da Luísa, da Ana Luísa. Sai um pouco do momento que foi o menor número de pessoas possível trabalhando com segurança para que o maior número de pessoas possível estivesse em casa com segurança. E acho que a gente já começa a se dar a pergunta, se dar a provocação para gerar a consciência de o que a gente vai fazer daqui para frente para manter isso, o que pode ser efetivamente melhorado e implementado de verdade. Desde algo como, por exemplo, quando eu falo sobre o ponto de vista de regulação ou de framework, não é tanto sobre uma lei que não se aplique ou sobre uma regulação que não se aplique. É, por exemplo, algo que eu tinha muita vontade filosófica. Por favor, me perdoem, eu não estou falando aqui como presidente de conselho de uma sociedade anônima de capital aberto. É só um cidadão dizendo, por exemplo, uma coisa que ele gostaria que fosse possível de ser feito com maior quantidade, que é o partnership. Eu gostaria de poder dividir com todo o meu time, de alguma maneira, os meios de produção, dividir o lucro de uma maneira mais convergente, que eu acho que atende à questão, por exemplo, de governança. E acho que, de alguma maneira, e que aí eu não sei dizer bem porquê, Hugo, porquê, Ana, Luiz, mas de alguma maneira esse tipo de provocação acabou vindo com essa crise do vírus, que talvez seja apenas a questão de convergência. Então a gente começa a discutir, por exemplo, outras questões, que é, poxa, quanto as pessoas podem estar em casa para ter uma melhor qualidade de vida e não precisar de vir para o escritório, o quanto isso economiza de natureza, o quanto isso pode não dar um retorno econômico para a companhia ou econômico para os funcionários. Veja, eu não acho que faria uma grande diferença para a companhia se vai pagar o custo da energia, se vai pagar o custo do computador ou não, fora ou dentro de casa, ou no escritório, mas ter as pessoas atraídas a trabalhar numa empresa por saber que, olha, ali eu vou viver melhor, ali eu vou poder estar mais com a minha família, são questionamentos que a gente começa a se fazer para que todo esse drama, todo esse sofrimento que essa crise do vírus está nos trazendo, nos deixem lições que sejam boas, que sejam construtivas e que a gente possa fazer algo melhor, que possa efetivamente evoluir. E aí, Ana, eu não vou resistir de dizer uma experiência minha. Eu abri um Instagram com o presidente do conselho. Tenho lá os meus humildes 5 mil seguidores, um pouco menos do que isso, mas é muito interessante, porque eu mesmo respondo para valer, quer dizer, não é uma coisa ali que alguém fica respondendo, e aí eu falo com o meu funcionário, eu falo com o meu acionista, respondo interessado, às vezes o cara quer comprar um produto e tal, que é muito esse lado que você está trazendo, de que as novas tecnologias, as novas formas que a crise acelerou, estão trazendo outras possibilidades de interação real, ou seja, não é espuma, não é o nome na placa, estão trazendo possibilidade de escuta e, portanto, de atendimento do que é isso. E veja, eu, por exemplo, nessa experiência do Instagram que eu brinco, que eu criei para ser um personagem mais proporcional do que eu sou. Não é para fazer uma imagem ufanística ou deteriorada de um empresário, de um país. É o que é de proporcional. Porque, juntando um pouco com a última fala tua, Leandro, eu tive uma grata surpresa agora. Nós estamos fazendo uma pesquisa com os nossos clientes, e só para fechar. E a palavra que veio não foi transformação revolucionária, não foi nada muito fancy, muito tecnológico, foi confiabilidade, foi parceria, foi previsibilidade. Ou seja, sabe, o que é humano no final, o que realmente nos importa, é isso aqui, é a nossa vida, é a nossa família, é ter a oportunidade de trabalhar bem, é ter a oportunidade de se divertir em algo. E não, vamos dizer, algo super, hiper, não é? Eu acho que descomplicar é melhor. Vamos aí na tentativa, então, de como é que a gente descomplica
e torna o processo tão importante, produtivo de empresas privadas, que, como o Hugo já disse, é a melhor, que me parece, é o sistema que deu mais certo, com todas as suas falhas. Como é que a gente faz para descomplicar e criar uma vida mais humana e suportar a sociedade nesse aspecto? Né? Perfeito. E, Ana, eu queria voltar a você. Com todos esses conceitos, parece que é muito difícil não se engajar no capitalismo consciente, né? Por que alguém, alguma empresa, não estaria de acordo com isso? E aí eu vou emendar uma pergunta que chegou aqui da Sandra Cristina, que ela está dizendo como diferenciar as empresas, né, do marketing e ação efetiva, um pouquinho do que você falou, e aí ela menciona, e outros também que mandaram suas perguntas, mencionaram também a questão do emprego, né? Muitas empresas falaram, não vou demitir, estou engajado nessa campanha da não demissão, e no final acabaram demitindo, né? Então, duas perguntas, né? Como diferenciar o marketing da realidade e por que uma empresa não se engajaria nesses conceitos do capitalismo consciente? Vamos lá, por etapa. A primeira, a questão do marketing, né? Eu acho que a própria sociedade, se nós assistimos agora com a epidemia, as respostas a campanhas vazias, né? Ou a uma tentativa de oportunismo, porque muitas vezes as organizações usam o marketing como a oportunidade, e isso eu acho que a gente está caminhando para ter uma sociedade mais crítica, e é a sociedade que responde, seja no Instagram, seja no Facebook, seja nos canais hoje que as pessoas podem responder. Então, eu acho que as campanhas, a tendência é das organizações que falarem ou fizerem campanha que não se sustentam serem apedrejadas. E eu espero que a sociedade realmente reaja. Eu sou uma que reajo a tudo. Então, eu acho que é nosso papel, nosso direito, cobrar das organizações a verdade. Então, seja no produto, um queijo estragado, eu fico possessa. Está salgado, eu pego ele e devolvo. É direito, né? Agora, nem todo mundo é desse jeito, brava como eu. Então, mas eu acho que os direitos da gente, a gente tem que lutar, senão a gente não muda, não faz essa mudança. Agora, por que que as organizações, nem todas estão neste capitalismo consciente? Eu acho que um pouco porque a gente observa que as organizações continuam tendo resultados. Elas continuam, sim, muitas vezes degradando o meio ambiente, elas continuam sendo desrespeitosas com os consumidores, elas continuam fazendo uma série de ações e continuam tendo lucro. O que vai mudar? Quer dizer, só haverá mudança na medida em que a sociedade for cobrando e for mudando. Então, é um processo gradativo. Agora, eu diria para você que essas organizações, elas vão estar fadadas a desaparecer a curto prazo, ou elas vão enfrentar crises muito grandes. Obrigado. A gente está se encaminhando aqui para o final desse painel, já estamos quase uma hora nessa conversa, que tem muita coisa a dizer, né? Eu queria voltar para o Hugo. Hugo, teve uma pergunta aqui do Marco Aurélio Castro Júnior, sobre como uma pequena ou microempresa pode aplicar esse capitalismo consciente. A gente está falando aqui de grandes empresas, grandes grupos, né? Mas isso também se aplica a pequenas empresas? Como é que você vê isso? Marco Aurélio, super obrigado pela pergunta. Primeiramente, o capitalismo consciente não é o clube das empresas grandes nem certinhas. Então, essa é a primeira coisa. Segunda coisa, nós somos um lugar que acolhe todo mundo que tem uma consciência e quer mudar. E a maioria das empresas, nós devemos lembrar o que é a fotografia do CNPJ brasileiro. 97% dos 20 milhões de CNPJs antes da crise existentes nesse país faturavam até 2 milhões de reais por ano. Dos quais 88% faturavam até 360 mil reais por ano e juntos empregavam entre mão de obra legal e informal, né, legal e informal, 80, 85% da mão das pessoas economicamente ativas desse Brasil.
Então, as grandes são o exemplo, as grandes são o espelho. Eu olho para a Cosan, eu olho para a Unipar, eu quero me espelhar naquilo que eles fazem. Se ele faz bem, eu vou procurar fazer bem. Se ele faz mal, eu vou procurar fazer mal. Pra você ter uma ideia, nós temos associados pessoas jurídicas. Nós temos embaixadores, pessoa física, temos associados pessoas jurídicas. As pessoas jurídicas que nós temos quatro categorias. Uma delas é startup. É o maior número de empresas associadas ao capitalismo consciente são startups. Porque são justamente essas que estão querendo encontrar o seu lugar neste meio. A grande questão é a questão de eu entrar no que aquilo que a gente chama, e eu odeio esse termo, no Shark Tank. Então, eu entro lá e os grandões vão querer me comer. Então, faz parte do papel do grande entender isso. Quando eu falo de todos os stakeholders, não pode mais existir espaço para negociações ganha-perde, soma zero. Eu preciso, efetivamente, ganha-ganha-ganha. Aí o cara vai dizer assim, pô, mas não dá para todo mundo ganhar. Fala assim, dá, desde que todo mundo ceda um pouquinho. Então, a grande questão é esta, que, sim, capitalismo consciente é para todas as empresas. Eu recomendo que você entre no nosso site lá e veja o livro chamado Empreendedorismo Consciente, que é uma realidade brasileira, tá? Que foi publicado agora esse ano, e que mostra um estudo chamado Empresas Humanizadas, né, humanizadas.com, que é para você poder se inscrever esse ano, que mostra isso. Não tem tamanho. A gente tem desde uma Natura, que é uma empresa B certificada, até uma Elo7, que é uma startup que trabalha na região do interior de São Paulo. Então, capitalismo consciente é um lugar que você quer ir. O propósito é o seu norte, difícil. Mas quando você montar um negócio, não importa o tamanho, responda o seguinte: o meu negócio propõe curar uma dor da sociedade? Se a resposta for sim, você tem um negócio que tem durabilidade. Bom, com isso, com esse conceito e o nosso tempo que atingiu exatamente uma hora agora, a gente vai ter que encerrar aqui a nossa live Bússola, infelizmente. Tínhamos muito ainda para discutir, muitos temas para tratar, mas eu agradeço muito aos nossos convidados, ao Fran Gaia, da Unipar, Luiz Henrique Guimarães, do Grupo Cosan, Hugo Bethlen, do Instituto Capitalismo Consciente, e também Ana Luísa Almeida, professora da Fundação Dom Cabral. Muito obrigado. E também agradeço muito a você que nos acompanhou aqui no canal da Exame no YouTube, no canal da Bússola Digital também no YouTube, acompanhou toda essa discussão. Na semana que vem nós voltamos, terça-feira ao meio-dia, com mais uma live Bússola, e dessa vez a gente vai falar do futuro do entretenimento. Então ficamos por aqui, uma boa tarde para vocês. A Bússola é uma parceria da Revista Exame e do Grupo FSB. Até semana que vem. Tchau. Muito obrigada a todos. Obrigado.